Muito bem, são 11 horas, 8 minutos, um ótimo dia para você. Nós já estamos aqui ao vivo, direto dos estúdios da TV em Tempo, graças a Deus, com mais uma edição do programa Agora, o programa da sua comunidade. Bom dia, Macedo, você está risônia hoje, né? Aqui, para a direita. Aí para a esquerdinha. Aí vai para cá, um pouquinho para lá. É aquela história que tu fala assim, Amaral. Ela olha, aí ela interdite a dela. Opa, tu é errada. Opa! Bom dia, Amaral. Bom dia. Um ótimo dia para você que está do outro lado. São 11 horas e 9 minutos. Estamos começando mais um programa da comunidade. Com muita alegria, com muita satisfação e com surpresa hoje. Eita, daqui a pouco. Daqui a pouco, vem cá, Marcinha. Deixa eu conectar aqui. Aqui é um procedimento. Eu fui lá com ele. Calma, tá vendo aqui, ó? Esse negócio aqui, a gente bota só um minuto. Agora a gente tem que começar de novo, Amaral. Fala assim, áudio, teste, áudio, teste, 1, 2, 3, Gesiel, tá me ouvindo? Ei, escuta, vamos começar de novo, Amaral. Vamos fazer volta a fita. Tempo da fita ainda, né? Sistema digital, tô falando de fita. 11 horas, 10 minutos, já estamos no ar com mais uma edição do programa da comunidade ao vivo dos estúdios da TV em Tempo. Eu, Márcia Lasmar, agora é claro, aquele bom dia mais que especial. Bom dia, Marcinha! Bom dia, Amaral Até Augusto! Escutei melhor agora. Ouviu melhor, Eita, viu? Ouvindo aquele ouvido lá que sensacional. Tá com ponto. Sensacional, um ótimo dia pra você que tá aí do outro lado. Estamos começando mais um programa Olha da comunidade. Que você agora ficou até mais empolgado. O que é um microfone na vida da pessoa, hein? Agora, o que é a pessoa, né? Deixa pra lá. Engasguei, Amaral! Nesse caso, não tem microfone que dê jeito. Não tem microfone que dê jeito. Um ótimo dia para você que está aí do outro lado. Estamos começando mais um programa da comunidade. Você que está aí pode participar. 3307-3951 e 3307-3952. Agora, sempre ao vivo para a capital, municípios que recebem um sinal da TV em Tempo no interior. Por isso, a gente manda aquele alô mais que especial para você que nos assiste em Parintins pelo canal 22. Em Tefé, a gente chega pelo canal 28. E em Coari, nós somos o canal 25. E claro, Márcia, eu queria falar, logo nesse início de programa, a gente quebra um pouco o script do programa para falar sobre o nosso portal de notícias, o Portal em Tempo, que você acessa em www.entempo.com.br. Já está aqui a homepage do nosso portal, trazendo todas as informações da capital, do interior, do Brasil e do mundo. No Portal em Tempo, você também encontra as edições digitais do Agora e também do nosso Amazonas em Tempo, além, é claro, da sessão de vídeos, com todas as reportagens exibidas aqui no programa Agora, no Jornal em Tempo e no Boletim em Tempo, são os nossos noticiários. Uma beleza. Uma beleza, Amaral, com mais de 200 mil acessos, mais de 200 mil usuários. Acessos, o negócio vai muito além. Mais de 200 mil usuários aqui que todos os dias estão lá olhando, fiscalizando, ficando muito bem informado com o nosso portal Em Tempo. A gente vê aqui, olha, o Em Tempo Online, mais de 200 mil usuários, um site auditado, com tudo dentro dos conformes aí, trazendo informações para você, sempre as notícias de última hora, para você ficar informado pelo seu tablet, pelo seu smartphone, no trabalho, quando você chega, já acessa rapidinho, não é para ficar até toda na internet, não, acessa rapidinho, fica muito bem informado e dá continuidade ao dia aí, para a gente começar o dia podendo conversar, Exatamente. Sabendo o que está acontecendo estar pela cidade. Estar bem informado, aliás, é pré-requisito para execução de muitas tarefas importantes no dia a dia, viu, Marcia Lasmar? Com certeza. Não é só o jornalista que tem que estar bem informado, não é só a redação que tem que estar bem informada. Todo mundo precisa de informação. A informação, na verdade, já ouvi muita gente dizer, move o mundo, viu? Move o mundo. Então, você quer estar bem informado aqui, Portal em Tempo, mais de 200 mil usuários únicos, meu amigo. É brincadeira, não. Site auditado pelo Instituto de Verificação de Comunicação, que atesta toda a qualidade dessas informações prestadas a você por meio do www.entempo.com.br. Amaral, ontem a gente trouxe aí a foto da ganhadora do Sazon. Cadê? Você que tá aí. Cadê? Cadê? Eu quero ver. A gente, vou te mostrar, quero ver Amaral, essa foto. Mas eu vou te mostrar. Durante todo foi o mês de janeiro, vencedora da, foi da promoção do fogão. A foto vencedora tá aqui, a Rosineide do Jorge Teixeira, olha aqui. Mas e eu falei, tá de... Nossa, né? Olha o peixe frito e aqui. Baião de dois.
Amaral, o que, que é isso? É isso, é baião de dois. Sazon limão ali nas mãos dela, sazon alho aqui. Aqui embaixo acho que tem um sazon carne. Esse é o limão, né? Esse aqui é o limão. Esse aqui é o sazon limão. Tá verdinho ali, que tá dando reflexo. Verdinho. Tá verdinho. Esse aqui é o sazon alho que ela usou ali pra temperar o baião de dois. Acho que o limão ela tempera o peixe com sazon limão, tudo a ver, né? E o sazon alho ela tempera aquele baião de dois pra dar um toque mais que especial. Aí já viu, né? Jaraqui frito com baião de dois é maldade no início do programa agora. Maldade. E com as são comunidades também que nos assistem aí no interior. A pessoa já tá, começa a pensar no almoço, né? Qual que é o nome da ganhadora? Rosineide, lá do São Jorge. Olha como são bonitas as panelas da Rosineide, viu? Jorge Teixeira. Dá pra se ver nas panelas da Rosineide lá do areada. Jorge Teixeira. Quarta etapa, Marcelo. Areada, né? Areada. Olha, brilhosa ali o negócio ali. E a Rosineide, claro, veio para cá, para juntos fazermos a entrega, juntos assim. Fazemos a entrega. Você ia fazer uma mágica agora, né? Não. Fazemos juntos a entrega, agora vou ali, tá? Não se esquece da tua parte dessa história, a combinação, por favor. A gente fez uma combinação aqui, você que tá aí do outro lado, está aqui, pode abrir, agora sim, é todo de vocês aqui. Tô com o Rodrigo, essa aqui é a Rosineide, que ganhou o fogão, que já está aqui preparadíssimo, já tô aqui com o canhão, que eu vou comemorar junto com a Rosineide. Já tá também, né, Rodrigo? Rodrigo Lopes, representante do Sazon, que tá trazendo a distribuidora Lopes e tá aqui representando o tempero Sazon, que tá aqui acompanhando com a gente. Que emoção, né, Rodrigo? Muito, mais muito uma emoção. Entrega, show de bola, né? Mais um mês aí que a gente fez com chave de ouro, né? Obrigado pela preferência, né? E pela escolha da dona Rosineide aí, né? Rosineide sempre cozinha com tempero Sazon? Bom dia. Sempre, bom dia. Quais são os teus preferidos? Todos. Fala aqui no microfone, isso, bem aqui. Todos. Então, para fazer o baião de dois, você usa sazon alho, o peixinho você usa lá o sazon limão, né? Que a gente viu você com sazon limão. É. E tinha um sazon vermelho ali, qual era? Era sazon carne? Carne também, eu uso todos, que a comida fica gostosa. É. Fica gostosa a comida, fica, né? Fica muito. Fica gostosa a comida, ainda ganha presente, né? É. Show de bola, mais uma promoção de sucesso, né, Rodrigo, do sazon? Promoção campeã, mais um desse de peixe aí, né? É, mas brindando, né, presenteando a dona Rosineide, que escolheu, foi lá no ponto de venda, escolheu nossos produtos, né? Já vi que ela, posso deixar uma dica aí do sazon limão, né, que é muito bom para preparar peixes, e nós aqui gostamos bastante de peixe, temos aí bastante vezes, muitas vezes no nosso nosso cardápio do dia a dia. Então fica essa dica aí, show de bola, que a dona Rosineide deu pra gente. E eu sempre pergunto qual é o sazon preferido quando eu converso com as pessoas aqui, porque eu tenho meu sazon preferido não falta lá em casa, é o sazon Nordeste, que todo mundo, toda vez que a gente vai na reunião, eu tenho que falar do sazon Nordeste, sim, né, sim. Rodrigo? A gente de vez em quando faz reunião lá para poder planejar como é que vai ser aqui o trabalho de publicidade da distribuidora Lopes junto com o sazon, e a gente sempre conversa, eu sempre digo, eu tenho o sazon Nordeste em casa, mas a Rosineide gosta de todos, né, Rosineide? Eu gosto de todo. Onde é que você comprou o teu sazon? Lá no mercadinho. Qual é o nome do mercadinho? DF. Mercadinho DF, lá no Jorge Teixeira. Alô, dono do Mercadinho DF do Jorge Teixeira. Olha, a Rosineide não dorme no ponto, não. Comprou o sazon aí no Mercadinho. E você que tá aí do outro lado, da Zona Leste, da Zona Sul, da Zona Centro-Oeste, também compre o seu sazon no Mercadinho. Vai no supermercado, que você encontra sazon em todos os lugares, né, Rodrigo? São mais de 3 mil pontos de venda aqui em Manaus, né, que nós atendemos, né? 3.500 e eles têm sazon. As 11 versões lá dentro do ponto de venda, é só você escolher. Pode chegar em qualquer localidade, qualquer região de Manaus, vai estar presente. São 11 sabores dos temperos naturais Sazon. E além de você temperar a sua comida e gostar e ficar daquele delícia, aquela comida show de bola para toda a família, você também ganha prêmios. Ganha um kit todas as semanas. A gente tem o kit, me dá ali o kit da Rosineide, por favor. Esse aqui é o kit que a Rosineide também vai levar o kit, né? Claro. Rosineide vai levar o kit, vamos botar aqui em cima do fogão da Rosineide. Então, todas as semanas, você que tá aí do outro lado, que compra, vou baixar aqui só um pouquinho aqui a orelha do coelhinho. Você que compra aí o sazon sabe que todas as semanas a gente sorteia um super kit para quem manda as fotos pro nosso WhatsApp 99181-1419. Você manda a foto pro WhatsApp e concorre aos kits semanais e concorre também a um super prêmio no final do mês. Então, final do mês de janeiro, tá aqui um fogão quatro bocas que nós anunciamos durante todo o mês de janeiro. E o que é que nós temos para fevereiro? Fevereiro nós temos um prêmio especial aí, que é uma máquina de lavar, 10 quilos aí para quem tá precisando. É dar uma melhora, dar um grau aí na sua área de lavagem. Que fica aí, lá 10 na calçadinha, sim, que faz a força. Esfregando a calçadinha, o lençol. Acabou essa conversa. É só fazer a foto preparando o seu prato sazon com o seu sazon preferido, que pode ser limão, né, Rosineide?
limão, alho, carne, depende do que vai ser o cardápio feijão, do dia, né? Feijão, arroz, salada, massas, tudo isso para você ficar muito bem aí alimentado, com um gostinho especial que tem o tempero Sazon e ganhando prêmios. Então, no mês de fevereiro, é uma máquina de lavar que vai ser entregue. Dessa vez a gente vai entregar lá na casa do ganhador. A gente vai entregar na residência. Lembrando também os vizinhos, né? Oi? Lembrando os vizinhos da direita e da esquerda que também... Ah, sim, olha só. Você que manda a sua foto vai também ganhar. Você que ganhar a máquina também vai ganhar o vizinho da direita e o vizinho da esquerda, viu? Então fica atento aí. Tudo bem, meninas? Tudo. Aê! Nome? Raiciele. Raiciele, cadê Raiciele? Gosta de trabalhar com o Sazon, Raiciele? Sim, gosta mesmo, né? Me prova! Aê! Nome? Larissa. Larissa, Larissa. Nome? Tainara. Tainara, Larissa e Raiciele. Cara de castigo sábado passado, né? Já passou. É, você vai ficar alegre, gente, ficar animada. É isso, é Sazon, tem 11 sabores, você pode variar, pode repetir e ainda ganha prêmios. Posso estourar meu canhão agora? A gente vai pro rápido intervalo, já a gente tá de volta, mas não corta não, Cris, enquanto a gente não conseguir estourar o canhão, hein? Cadê? Era pra tirar o... Eu quebrei o negócio e não abri. Olha, vai, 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 ai. Como é que abre? Não, não é a direção daqui, não. Vai lá. Onde é que abre? Aqui, ó. Ai! Calma aí, gente. Falei. Agora!